Aí galera, ó. Fogueirinha aqui hoje, ó. Ó o breu. Ó o breu. Ó. Ó. Ó o breu. Ó as barracas aí, os acampamentos da galera ali, escondido no mato, né? Aí, ó. Ó. Aqui tem um pessoal aqui. Aí. Já tem um aqui enmoitado aqui dentro. Melão, pra cá. Aqui tem mais outras. Mas durante o dia eu mostro melhor pra vocês.